O tutorial de hoje é para amortecer batida de porta, que acontece muitas pessoas que batem porta fazem aquele som estrondoso. Existe uma forma de amortecer essa batida e até mesmo se a porta estiver folgada e ela estiver trepidando com vento mesmo, né? Existe esses itens aqui que são bolinhas de silicone, que aí é só você pegar uma delas e instalar no batente da porta. No caso está aqui. Você bota uma em cima, outra embaixo, que aí já resolve. A porta bate amortecida, ó. E também fica mais segura, mais travada.